Oi, gente, Ateliê Rosa Matos, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, por aqui também tá tudo bem. E eu vim mostrar para vocês aqui a finalização da minha passadeira, que eu finalizei ontem à tarde, umas 4 horas, coloquei lá no grupo para as meninas verem. Eu não consegui gravar porque como foi o jogo do Flamengo ontem, né, ia ser à noite. A rua aqui tava super agitada e quando eu finalizei, o vizinho simplesmente começou a colocar o som. E tava um barulho grande aqui na rua, não dava para fazer vídeo de jeito nenhum. Eu tô fazendo agora e tá um sonzinho pra ali, mas eu vou fazer assim mesmo, gente. Hoje é quinta-feira, né? Mas eu finalizei ontem, tá, gente? Para quem viu meu último vídeo passado, eu trouxe para vocês mostrando, né, que eu tava aqui no início da minha passadeira. No início não, né, gente? Eu já tinha feito bastante carreiras e eu ia utilizar aqui um cone que tava com 605 gramas, se eu não me engano. E como vocês viram aí no título do vídeo, eu errei feio, né? Eu pensei que eu fosse utilizar aí pelo menos mais 300 gramas, né, gente? Porque tava com 430 já, né? E eu calculei aí usar 300 gramas. Mas a minha passadeira ficou bem mais pesada, ficou bem grande. Não alcançou o tamanho que eu queria que ficasse aí pelo menos 1,50 m por 45. Mas ficou um tamanho bom. E na largura ficou maior do que 45 centímetros. Eu vou já mostrar para vocês, gente. Eu não vou enrolar muito aqui, não. E aí sobrou daquele cone que tava quase 605 gramas. Eu acho que era 605 ou 606, não me lembro bem. Eu não anotei. E eu vou pesar aqui que sobrou, olha, contando com o cone. E o outro cone tá aqui, gente, ó. Que eu já tinha utilizado, tá? Eu coloquei aqui para cima para ficar bem livre. Porque eu vou colocar aqui, eu vou ter que usar essa parte todinha aqui da minha bancada. Eu fiquei com preguiça de tirar, tem coisas ali, ó. A minha máquina, os meus cadernos. Então, passou aqui dessa medida aqui de 1,30, que vocês sabem aqui, ó, o L, né? Que faz um Lzinho aqui. Fica 1,30 m, mas ela ficou com 1,40 m. E de largura ficou 1 metro... Oh, desculpa. E de largura ficou 50 centímetros, gente. Como vocês viram aí no início do vídeo, né? Na capa, eu errei feio, né? Mas essa passadeira, gente, ficou pesando 890 gramas. Pegou bastante material. O fio do Euro-Home, ele é bem encorpado, né? Bem espesso. Então, eu acho que é por isso. E ele é meio áspero, né? Um pouquinho. Então, acredito que é por isso que ele pesou um pouco, mas quase 900 gramas, gente, bastante coisa mesmo. Talvez se eu tivesse feito menos uma carreira, iria ficar aqui com os 45, 46 centímetros que eu queria, né? Mas ficou com 50 e 1,40 m. Ficou super lindo, eu já arrematei e coloquei a etiqueta. Trabalhei aqui com agulha 3,5, tem um som danado ali, gente. Por isso que eu não quero demorar, não sei nem se eu vou conseguir colocar esse vídeo. Mas enfim, vamos lá. Eu vou abrir aqui, colocar na bancada e já volto aqui com vocês, tá bom? Deixa eu afastar um pouco para vocês verem a cor, ó. A cor do barbante é essa, bem pretinho mesmo, do jeito que eu tô vendo aqui. Mas quando eu aproximo, ó, fica bem estranho, né? A cor. Mas é essa cor aqui, ó. Tá bom? Então, eu vou colocar aqui na bancada e já volto aqui com vocês. Pronto, gente, coloquei aqui na bancada. Deixa eu colocar assim para vocês verem, ó. Ela ficou muito linda mesmo, ficou bem bacana. Desculpem aqui, ó, porque coloquei adesivo, fita gomada, né? Mas o importante é que quando eu gravo, fica essa parte aqui, ó, esse quadrado e não aparece na gravação isso aqui, ó, mas agora não dá para não aparecer. Enfim, e o som comendo ali, né, gente? E é isso, olha, ficou assim, tá? 1,40 m. E, gente, deu 50 centímetros de largura. Eu vou colocar a minha mão aqui pra vocês verem como ela ficou grande, ó. Ficou muito grande, né, gente? Ficou linda, linda, linda essa passadeira, gente. Ficou muito linda mesmo essa passadeira, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse trabalho. Eu também espero que a minha cliente goste, né? E eu ainda não mandei a foto, ainda nem tirei a foto, gente, porque aqui na minha bancada não tá dando para tirar. Eu vou tentar tirar na minha mesa lá em cima,
para mim poder enviar ela, né? Para eu poder enviar, né, a passadeira. Gente, deixa eu tirar essa iluminação aqui para ver se fica melhor. Eu acho que assim fica melhor. E é isso, gente. Olha, essa é a cor da peça, né? Porque o preto, vocês sabem que a iluminação atrapalha um pouco, né? Mas ela tá muito linda, gente. Ficou muito bacana mesmo. Então, só lembrando aí que ficou 1,40 de comprimento por 50 de largura, tá? E pesou 890 gramas, tá, gente? Então, é isso. Não ficou nada econômica essa passadeira. Ficou uma passadeira assim de primeira, né, gente? Ficou muito linda. Aqui, ó, como eu falei para vocês, não dá para ver direito, mas eu fiz três carreiras de ponto alto. E depois aqui, ó, eu fiz 12 carreiras de ponto tijolinho, né? Que esses quadradinhos de quatro pontos altos separados por duas correntinhas. Fiz aqui no total 26. 26 motivos, tá? E depois a carreira em ponto alto. E na sequência aqui o bico de acabamento, que são quatro carreiras, tá, gente? E é isso. Ficou essa lindeza. E se você gostou, gente, deixa o like, comenta, compartilha, se inscreve no canal para você não perder nenhum conteúdo aqui do nosso cantinho, tá? Do nosso jardim, do nosso canal Ateliê Rosa Matos, né? E sempre aguardando vocês aí nos próximos vídeos, tá, gente? Então, eu fico por aqui nesse vídeo, tá? Eu espero que vocês avaliem aí o meu vídeo com o joinha positivo, tá bom? Então, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijos!